Olá, pessoas incríveis, vamos lá, vou responder hoje o comentário do Pedro. Pedro, um grande abraço para você. Pedro diz que a gordurinha tá voltando, ele sente as gorduras voltando, assim, voltando, né, nos culotezinhos, na barriga, enfim. Então vamos lá, Pedro. Como eu sempre falo no meu canal do YouTube, o que leva a pessoa a engordar? Emocional. O que leva a pessoa a emagrecer? Emocional. Então, a primeira dica, Pedro, é: analise, neutralize aquela emoção que está fazendo com que você tenha desejos por alimentos processados, açucarados. Lembra que eu já falei da dopamina, serotonina, que quando nós consumimos esses alimentos açucarados e também cheios de carboidratos, com muita gordura saturada, eleva esses neurotransmissores e aí nós sentimos aquela sensação de bem-estar, né? Porque acabamos de comer, porém, essa sensação, ela passa muito rápido. Essa sensação de prazer, ela passa muito rápido. E depois vem a conta para pagar, que é os quilinhos a mais. Então, primeiro, observar o que está te levando a essa dor emocional, o que está fazendo com que você volte a engordar. E mudar esse estado emocional é importantíssimo. Outra dica também é você analisar o quanto você sofreu quando você estava muito acima do peso, como eu, por exemplo, muito obesa. Eu não quero voltar isso, eu não quero ter isso na minha vida novamente. Então, isso faz com que eu me planeje referente à alimentação, aos meus exercícios. Isso eleva a neurotransmissor. Quando nós planejamos algo e executamos algo, isso também eleva a neurotransmissor. Só que nesse caso é para algo valoroso para as nossas vidas. Então, Pedro, ó, ficar de olho aí na questão também de você olhar a sua trajetória, a sua vitória. Sabe, Pedro, para todos vocês que emagreceram e voltaram a engordar, o que vale é a jornada. E outra coisa, quando nós estamos nesse processo de emagrecimento, quando vimos, né, percebemos que a balança está baixando, isso é tão, meu Deus, é tão valoroso, isso eleva tantos neurotransmissores como a serotonina, dopamina, noradrenalina, endorfina, tudo fica maravilhoso, a vida fica bela. Só que quando nós alcançamos nossos objetivos, aí perde aquela magia, e nós temos que entender isso, que isso faz parte do ser humano, é natural. Então, até a terceira dica é isso, é você já desafiar você para um próximo objetivo. Eu, por exemplo, cheguei na época de platô, não no emagrecimento, mas assim, cheguei no meu objetivo, e aí, qual o próximo passo? Aí eu comecei a ficar, né, ali naquele comodismo e já não queria fazer as minhas cirurgias, não é nem que eu não queria fazer. Aí eu falei, ah, tá bom assim, eu emagreci bastante, mesmo com meu excesso de pele, tá bom assim, deixa assim, mas só que dentro desse excesso de pele, fica gorduras, e essas gorduras, elas têm citocinas pró-inflamatórias, então de alguma forma, atrapalha a minha qualidade de vida. Então eu falei, quer saber, vou fazer cirurgias, vou lutar por isso, vou fazer um planejamento financeiro para eu começar a fazer as minhas cirurgias. Fiz agora abdominoplastia, retirei excesso de pele das coxas e agora eu vou fazer seios e depois fazer braço. Então é importante nós termos o próximo objetivo. Outro objetivo que eu estou pensando em escrever um novo livro. Eu quero me desafiar cada vez mais, nós fomos feitos para evoluirmos, né? Então é importante que nós tenhamos outros objetivos para elevar esses neurotransmissores. Porque se baixa neurotransmissores, vai sim ter compulsão por doce, querer comer produtos processados de novo, ter compulsão por gordura saturada, enfim, por gordura trans, sorvete, enfim, essa é a realidade, não existe outra. Se vocês voltarem a engordar, você, Pedro, é porque o emocional está influenciando absurdamente muito para que você queira comer alimentos processados. E como eu já falei aqui no meu canal, envolve o sistema límbico, que é um cérebro inconsciente, é o nosso subconsciente que mexe com as nossas emoções. Então é importante nós entendermos esse processo para poder neutralizar aquela emoção, aquele sentimento que está fazendo, que está nos fazendo engordar novamente. Quando eu cheguei no Brasil agora em 2020, foi em dezembro de 2019, eu passei muitas lutas. Recentemente eu passei uma decepção muito, assim, muito grande. Se eu fosse olhar essas decepções que eu passei, tudo que eu passei na minha vida, né, eu falo que eu passei uma decepção, uma coisa pessoal minha, não tem nada a ver com o meu trabalho, é uma coisa pessoal, né, minha. Eu passei muitas decepções nesse ano de 2020, foram os maiores desafios da minha vida. Pra falar a verdade, eu passei mais desafios em 2020 do que durante o meu processo de emagrecimento. Meu Deus do céu, nem se compare. Então, se eu fosse olhar dessa forma, só não ter o conhecimento sobre a neurociência, é isso que eu venho falando aqui no meu canal do YouTube, no Instagram, no meu treinamento, são três pilares: neurociência, fisiologia do corpo humano e nutrição.
Por isso que lá já de cara tem a neurociência, exatamente. Se eu não tivesse os conhecimentos que eu tenho na neurociência hoje, certamente agora estaria com 100 quilos, 110 quilos aproximadamente, pelo que eu passei. Para vocês terem ideia, com todo o meu conhecimento, eu vi o meu desejo por doce aumentar. Querer fazer exercício ainda me dava prazer, mas eu vi o meu comportamento mudar. E aí, o que eu fiz? Eu neutralizei para não chegar aí a engordar, né? Então, é isso que eu queria passar para vocês, que é uma questão de nós conhecermos o nosso cérebro para saber, Pedro, neutralizar o que está fazendo engordar. Porque se estamos engordando, é porque estamos consumindo alimentos calorosos, né? Alimentos com muito valor calórico em grande quantidade, de má qualidade. Então, mas por que estou fazendo isso? A gente tem que se perguntar, mas por que estou fazendo isso? Então, Pedro, eu tenho certeza que você não quer voltar a pesar o que você pesava antes. Lembra quando você chegou no seu objetivo, que você estava todo motivado, aquela coisa toda? Então, a dopamina, ela baixou no momento. E aí, para elevar o seu inconsciente, o subconsciente, o sistema límbico, está te levando a consumir alimentos processados, alimentos açucarados. Então, é hora de você voltar para você, para o foco. Quem é o foco? Você é o foco. Eu sou o foco, eu volto para mim. Toda vez que eu tenha queda, alguma coisa no emocional, eu realmente raciocino com o sistema aqui, ó, neocórtex pré-frontal, e começo a analisar ali toda a minha trajetória, tudo que eu passei no passado. Eu falo, gente, nossa, caramba, eu sou vitoriosa. Então, você valorizar cada conquista que você teve, aumenta a dopamina, né? Por causa disso, você começa a valorizar, ser grato e já traçar as próximas metas. Simone, eu engordei 10 quilos, 15 quilos, ok, vamos lá, vamos colocar plano novo. Vamos baixar os 10, 15 quilos e depois que alcançar esses 10, 15 quilos, vamos traçar novos objetivos, novos desafios. É isso aí, gente. Então, é importante nós sabermos dessas informações, como eu sempre falo. Eu poderia estar aqui, ó, falar só sobre nutrição, sobre hormônios. Nossa, como eu tenho experiência, conhecimento para falar sobre isso, com toda a minha transformação que eu tive no meu corpo. Mas, se eu deixar essa coluna vaga da neurociência, com certeza vocês vão conseguir emagrecer, mas vão voltar a engordar, porque não conhece as próprias emoções, não sabe como administrar essas emoções. Por isso que é importante eu sempre estar focando aqui. As pessoas me perguntam, Simone, você operou do estômago para emagrecer? Eu falo, não, gente, não foi operação do estômago. Mas como? Impossível, quase que impossível. Elas falam, mas é muito difícil. Eu falo simplesmente, neuroplasticidade, neurociência. Pronto, é isso. Tento explicar para as pessoas, porque eu preciso levar essas informações sobre a questão da neurociência, porque foi realmente o que me fez, permitiu com que eu emagrecesse, junto com a boa nutrição e também exercícios, e mantesse o meu peso até hoje. Então, Pedro, vamos para cima com tudo, não volta a engordar, nunca mais, e você será cada dia mais saudável. Um beijo para todos vocês, se gostou, curte, comenta e compartilha, e eu vejo vocês no próximo vídeo. E não se esqueça, gente, não se esqueça, neurociência. Começa a pesquisar mais sobre essa ciência tão maravilhosa que trouxe a minha vida de volta e que hoje eu posso compartilhar com vocês essa experiência de vida. Um beijo e até o próximo vídeo. When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall.